E aí, seus loucos promotores, beleza? Se inscreve no canal, ativa o sininho, curta, compartilha, ajuda nosso canal a crescer. Galera, na descrição do vídeo, essa setinha aqui do lado, ó, tem nosso Instagram, tem o Facebook, tem um grupo no WhatsApp. Tem que ver se já tá cheio. Tem o nosso site para você ir lá comprar as ações entre amigos, o CIF, da BIS, do iPhone, tá? Quem quiser, só acessar o site, você faz tudo por lá. Compra, faz a reserva, faz o pagamento, paga pelo cartão, boleto, do jeito que você quiser. Tranquilo? Então tá tudo aqui na descrição do vídeo. Beleza? A questão dos membros, galera, assim que a gente atingir uma quantidade de membros que eu determinei, a gente vai fazer um grupo somente para membros. Beleza? Desculpa aí também, porque eu não tô conseguindo responder muitos comentários, galera. Porque tem muita coisa acontecendo aqui na oficina, tem muito garrafa de serviço. Tô correndo atrás de uma motinha e dos patrocinadores pra gente fazer um sorteio massa. Que eu vou comprar uma motoca, provavelmente uma Titan, fazer uma revisão completa e vou sortear no meu Instagram pra vocês, beleza? Totalmente de graça. Então, é muita correria, muita coisa pra fazer. Acaba que chega em casa, já tem coisa pra fazer, tem que dar atenção pro Cauã, pra Fabiana também. Então é muita correria, galera. Quem responde os comentários, quem responde tudo no Instagram sou eu, quem responde tudo no WhatsApp sou eu, quem responde tudo no Instagram sou eu, galera. Eu não coloco ninguém pra fazer isso. Por quê? Porque eu gosto de ter um contato com vocês, né? Eu gosto de saber o que vocês estão pensando, estão falando, né? Enfim, então eu não coloco ninguém pra fazer isso, porque eu quero essa interação. Demorou? Porque se eu podia colocar alguém só para responder lá a vocês e pronto, e mala, né? Mas não, eu quero que seja eu que respondo. Demorou? Bom, turma, então esse ó, mais uma para revisão completa. Bros 160 2015. A motoquinha tá com 24 mil km rodados, quase 25. Né? O cliente dessa moto, o dono dessa moto, ele é chaveiro, né? Então ele trabalha todo dia usando a moto. Ó, pegou belezinha, né? Funcionamento aqui tá legal, que a moto tá quente, né? De vez em quando ele falou que era de manhã, frio, eu acho que ela tá meio ruim para pegar. Mas enfim, a moto tá muito ruim para andar, galera. Tá sem força, tá fraca, né? Então vamos desmontar com frivela, fio de ar, fio de combustível, limpar a injeção. Olha aí. Como eu falei, a motoca é de uso diário, o cliente trabalha nessa moto. Até que não tá muito sujo, né, galera? Por ele andar todo dia, pegar cada bairro, né, de terra, cada bairro ruim que ele falou que pega aqui, pelo estado geral da moto, tá até legal. Não tá das piores, porque já pegamos o Bros aqui 160, que você é louco. A motinha parecia de trilha, né? Vocês lembram dela aí. Olha só, pneu dianteiro já tá quase no fim, né? Já tá precisando trocar, o cliente falou que não vai trocar por enquanto. Transmissão também. Não tá das melhores, olha só, já tá lá no finalzinho. Porém, o cliente vai rodar mais um pouco com ela também. Vamos conferir ali. Ah não, pastilha tá boa, olha só. Pastilha tá de boa, não precisa trocar. Provavelmente não vai ser feita a pintura do escape, tá, meu povo? Olha aqui, bem ressecado a carenagem do farol. Então, vamos fazer a revitalização. Os plásticos dela, como é plástico injetado, galera, a gente só vai lavar, né, e vai passar uma cera cristalizadora. Só, não pode polir, porque se polir, já era. Olha aqui, tá vendo esse cascado aqui, galera, ó, tá vendo saindo, ó? Isso aqui já é o verniz, isso é o verniz da moto, tá vendo? Que a perna fica em contato aqui, ó, então o suor da perna vai danificando o verniz, ele vai ficando mole, tá vendo? Que, ó, se forçar aqui, ó, vai saindo todo o verniz, mas enfim, a gente vai fazer um polimento aqui muito de leve, na lateral. Na parte de cima dá pra fazer um polimentozinho mais agressivo, vamos dizer assim, pra melhorar essa questão de arranhado. Daqui, ó, também, tá vendo aqui, ó? Tá vendo essa mancha, galera, ó? Se você forçar aqui, ó, tá vendo? Isso é o verniz que tá saindo. Então, infelizmente, a tendência é descascar mais e mais e mais e ter que fazer a repintura do tanque, tranquilo? Então, acho que no mais é isso. Bros 160 2015 e a revisão completa. Bora desmontar pra gente ver como é que vai estar o esquema aí de funcionamento, vela, fio de ar, fio de combustível, injeção, válvula, pra saber qual que é o motivo dela estar ruim para andar, tranquilo? Então vamos lá desmontar. A brosinha já tá desmontada para revisão, não tá das piores, tá? A motinha tá bem conservadinha. Ó, caixa de direção tá com um calo muito pequeno, porém a graxa dela tá enferrujada. Na hora que a gente limpar e não ficar com graxa nova, vai melhorar muito. Então creio eu que não vai precisar trocar, beleza? Ó, chassi tá bem sujo, como sempre, vamos limpar e lubrificar. Válvulas, galera, é o seguinte. A válvula de escape tá presa. O manual dessa moto pede 8 admissão, 24 escape. Eu uso 22, tá passando 18, então tá presa. Vamos fazer o quê? Vamos fazer a regulagem, lógico.
Então vai melhorar bastante o funcionamento depois que fazer a regulagem de válvula, na verdade, né? Ó, a caixa aqui da bateria tá bem suja também. Dá um trato aqui na onde que vai o fio de combustível. Aqui é onde que vai o fio de combustível, passa as mangueiras aqui. Então aqui a gente vai limpar também, claro, né? Limpar aqui a carcaça do motor, dá um trato. A transmissão vai rodar mais um pouco, vamos manter. Junta da tampa de válvulas, o anel, vamos colocar para trocar. O do visor esquerdo não precisa, tá de boa. Óleo de suspensão vamos colocar também para fazer a substituição. Caixa de direção, como eu disse, tá com um calinho muito pequeno, mas vai dar para aproveitar, né? Olha só, bastante graxa enferrujada, então isso aqui influencia muito, né, na lubrificação da caixa. Então vamos trocar, limpar e trocar a graxa, né? Colocar uma graxa nova, deixar ela fina. Corpo de injeção, olha aí, um pouco carbonizado, né? Vamos dar um trato e deixar ele 0 de novo. Sonda tá bem carbonizado, vamos carbonizar. Vela, vamos colocar para trocar também. Fio de combustível que a gente trocou tem pouco tempo, tá, galera? Ele é original, olha só, 2020. Vamos manter ele também. Filtro de ar é paralelo, que a gente trocou também recentemente. Não sei se ele vai querer colocar o original viscoso, mas vamos colocar no orçamento. Aí vai analisar lá, ver se troca ou não. Limpar a tampa do filtro. O amortecedor traseiro tá bacana, limpar e lubrificar as buchas. Balanço, mesmo esquema, olha só. Tá bem suja. Bastante graxa velha com terra. Vamos tirar aqui o espaçador, limpar os rolamentos, lubrificar tudo de novo, né, para deixar tudo 0. Os cabos estão bons. A e B acelerador não tá desfiando para arrebentar, nem de embreagem. Vamos colocar fluido de freio para trocar. Que mais, hein? Rolamento da roda dianteira tá belezinha, dá para passar, dá para rodar. Rolamento da roda traseira também. O empeno da roda tá muito pouco empenado, então acaba que a gente tem muito buraco, muito rua ruim na cidade, então pode manter um pouquinho mais para empenar mais e depois fazer o desempenho. Não precisa fazer por agora. O que mais, hein? Como eu falei, o pneu não vai trocar, a transmissão também não. Pastilha de freio dianteiro tá bem ruimzinha, vamos colocar para trocar também. E no mais, galera, é isso. Vamos passar tudo isso aí pro cliente e ver o que ele vai querer fazer, beleza? Daqui a pouco a gente volta. A rosinha tá daqui naipe, hein? Vai ser nova. Olha isso. Caixa de direção deu aquele trato. O chassi parecendo um novo, mas é o mesmo. Olha isso, galera. Ficou limpinho, né? Olha só que trato fino. Fica top demais. Olha que resultado. Que diferença que deu de antes para agora, né? Foi feito regulagem de válvula, estava presa, como eu falei. Trocou a junta da tampa de válvula, o anel da tampa de válvulas, né? Deu um trato aqui na caixa da bateria. A tampa do fio de combustível também foi limpa, né? Agora a gente vai lubrificar e montar o restante. Olha só, deu um trato na carcaça do motor. Transmissão vai rodar, vai continuar a mesma. Demos um trato aí no pinhão. Óleo de suspensão foi trocado. Caixa de direção, como eu falei, deu aquele trato fino. Corpo de injeção nem precisa falar, né, galera? Olha isso. Olha só, vai ser novo, olha que diferença. Bom, foi feita descarbonização, descarbonizou, fugiu, descarbonizou a sonda, galera, vela nova, original, filtro de combustível manteve o que estava, filtro de ar novo, original também, limpou a tampa do filtro, limpou o amortecedor, lubrificou a bucha, balanço, olha só, aquele tratão fino, graxinha nova, olha lá, azul, né? A gente limpou, tira o espaçador fora, limpa os rolamentos. Aqui ainda é rolamento de roletado, né? A gente tira, limpa tudo, lubrifica e monta de novo. Bom, agora o que a gente vai fazer? Acabar de limpar algumas coisas, lubrificar e ir montando. Depois, lubrifica manete, lubrifica cabo, lubrifica manopla acelerador, rolamento. Monta tudo bonitinho, limpando e lubrificando. Beleza, depois de pronto, isso aí a gente faz o teste na moto, na rua, né? Que vocês verem que a GoPro, eu vou lá, filmo, tudo belezinho. Se der tudo certo, a gente parte e já lava a moto, deixa a moto fina, faz o espelhamento, o polimento, revitalização, entrega a moto daquele jeito aí, tranquilo? Então, no mais, agora é isso. Olha lá, diferença, hein, senhor? Vamos embora então fazer o teste na Bros.
turma, então é isso aí, a motinha tá andando bem, né? Não tá batendo, faz nada. É isso aí, agora é só dar o trato e entregar ela zero. Melhorou, olha aí, que diferença que deu na Brozinha, hein? Você é louco, tio. Olha lá, deu aquele tratão fino, a motinha tá bem mais bonita, mais brilhosa, bem mais limpa, né? Olha o brilho da moto, galera, dá uma volta nela aqui pra vocês verem, olha lá, olha o brilho. Plástico injetado não tem como polir, já falei, né, galera, em vários vídeos de plástico injetado, que seria tampa lateral do tanque, carenagem do farol, paralama, enfim, vocês já sabem. Quem segue o canal já tá ligado aí nessas paradas. Partida rela, relou, pegou. Ó, batidinho de válvula. É natural, é normal dessas motos, tá, galera? Bros 160 Titan, 160, parece que tá batendo válvula, mas não tá. Esse aqui foi a 2015, a primeira Bros 160 que saiu. Olha, ó. Ela tem um barulho mais alto de válvula, né? Isso aqui é normal para essas motos, né? Infelizmente, isso é crônico. Esse barulho mais rouco do motor e o batidinho de válvula dela é mais alto do que o da Titan, da 150, na verdade. E ainda mais essa que foi a 160 primeira que saiu, ela tem mais ainda. A segunda, né? Depois que foi, né, o motor já foi mais conhecido, a Honda melhorou um pouquinho, parou um pouco da bateção de válvula, mas mesmo assim continua. E a Honda pede 24 na válvula de escape dessa moto, hein? Eu coloco 22, porque ficou um negócio bacana e não bate muito. Se tivesse com 24, tá fazendo muito mais barulho. Então, galera, que é o tanque, deu pra polir bem, olha aí, o tanto que melhorou. Deu aquele tratão fino, só que o verniz, como eu falei, já tá aqui, ó. O verniz já está queimado, tá vendo essa parte cinza aqui, ó? Esse que é o verniz que queimou. Então não tem como puxar muito, né? Tirar muito arranhado, porque senão tira o verniz também. Lateral melhorou demais. Do lado direito, né, que tem mais desgastado de verniz, galera, olha só. Infelizmente não tem como, ó. Tá vendo? Esse aqui, ó, se você passar o dedo aqui, ó, vai sair o verniz. Aqui também já tá saindo, enfim. Então o que dava para melhorar foi melhorado aí no polimento. Tranquilo? Bom, olha só. A motinha tá prontinha, tá fina, tá gostosa de andar. Não é só trocar pneu, porque o pneu tá morto, tá puxando um pouquinho pro lado, por causa do pneu, tá, meu povo? Mas no montante geral, é isso aí. A motoquinha tá fina, olha lá. Deu um trato na transmissão, né? Lava a moto inteira, olha lá, o cubo também tá limpinho. Então a moto melhora consideravelmente, né, galera? E lembrando que isso aqui foi somente uma revisão completa, não é serviço de detalhamento. Isso é só uma revisão que leva 2 dias. A revisão completa numa Bros desse modelo aqui, galera, é R$370 hoje. Dia 16 do 10. Hoje a revisão completa de uma Bros é 370 mão de obra. A gente desmonta a moto toda, faz esse processo todo da revisão, limpa, lubrifica, troca as peças que precisar. As peças, óleo, fluido, tudo é a parte, tá, galera? 370 é somente a mão de obra. A gente desmonta tudo e passa o orçamento pro cliente das peças que vai ser preciso trocar. Beleza? Mas olha aí, que trato, que motinha top. E como eu falei, no máximo 2 dias a motoca tem que estar pronta, porque senão é prejuízo para a oficina. Demorou? Então é isso aí, galera. Tamo junto, hein? Valeu! Quem gostou, deixa seu like, curte, compartilha, se inscreve no canal, ativa o sininho. Tamo junto. Valeu!